They have the first detonator. Sai da frente, Zunifer. Tá indo. Nossa. Ai. Revive, revive. Pega o botão de vermelho. We return the first detonator. Good. We're moving the first detonator. Reloading! Médico, médico! Nossa! Eles têm o primeiro detonator. Onde eu venho? Acabar aqui, eu vou pra ele. Acho que só foi o domingo, detonator secure. Jackal repelled. CDA happy. Olha essa dupla. Vamos minha despertada. Que isso? Meu amigo. You should say.